Bom dia, olha só, o programa Quatro Estações começando hoje, dia 12, dia de comemorar o Dia das Crianças. Criança, né? Um ser tão lindo que existe também dentro de nós. Hoje a gente tem uma homenagem aqui para as crianças no programa, mais para o final. Eu tô passando aqui para dizer para você que chegou agora, sintoniza, pega seu café e fica aqui conosco, porque hoje no programa tem Conexão Você, Estação Musical e também temos o nosso quadro Visão em Foco. Olha só quanta coisa boa, né? A gente tá só chegando. Vem e fica com a gente. No nosso Visão em Foco de hoje, olha só a importância de você conhecer a qualidade da lente que você vai usar no seu óculos. Roda aí, produção. Olha só, meus convidados, hoje todo especial no Visão em Foco. Carol, que já deu o ar das graças aqui no programa, única vez difícil pegar essa mulher, viu, Danilo? Danilo, representante das Lentes Eyes, que hoje é nosso convidado aqui para falar um pouco sobre essa exposição que você tem a aparelhos eletrônicos. Primeiro eu quero que a nossa Carol, né, que toca as óticas Diniz de Guarujá e Santos, com afinco, as lojas são ótimas e tem uma gama aí de modelos que a gente fica louca, né? Sim, sim. Temos bastante novidades, né, a ótica Diniz está sempre inovando, em breve teremos mais ainda, né, sobre aquele assunto que nós estávamos comentando a semana passada, sobre a nova coleção de Collection e a Hit, que nós futuramente vamos estar falando sobre isso também, novidades. É, cara, é fogo, né? Porque assim, gente, é igual assim, a gente vai pra comprar uma bolsinha e compra duas, três, você não entende disso, né, Danilo? É difícil, eu não entendo isso. A gente vai comprar um sapato, compra três, aí óculos vira a mesma coisa, gente. Mas isso é bom, né? A gente deveria ter a mesma quantidade de óculos do que a gente tem de sapatos. A gente tá aqui nesse bate-papo, né, a gente já vai entrar no assunto, mas é exatamente isso, o óculos hoje, tanto de sol quanto de grau, virou um acessório, né? Sim, com certeza. O óculos hoje, ele compõe look, né, ele não é hoje só pra corrigir a refração, né, o grau, mas ele compõe looks, é realmente um acessório de moda. Bom, agora eu quero que Danilo, fala pro meu público, porque assim, o Visão em Foco tem o intuito de ajudar quem nos assiste, né? Então você, como representante das lentes, que trazem esse benefício hoje para quem fica muito tempo exposto à luz, né? A tanta luz de aparelhos eletrônicos. É isso aí, Cris. Hoje nós vivemos na era digital, né? E somos expostos o tempo todo por dispositivos eletrônicos, seja o celular, o tablet, a televisão. E esses equipamentos eletrônicos, eles possuem uma luz chamada luz azul, que parte dela é benéfica, mas boa parte dela é maléfica. Importante o Danilo falar isso, eu estava conversando com ele, Carol, antes de começar, porque assim, nem toda luz que a nossa vista é exposta é maléfica, e é importante as pessoas saberem isso, né? Porque às vezes, ah, estou exposta à luz, estou com problema, minha vista não vai ficar legal. E não é isso, a gente precisa sim de luz. Correto, Cris, correto. O que acontece é que os nossos olhos não estão preparados para a quantidade excessiva que hoje nós recebemos desses equipamentos. Então a Zeiss, ela desenvolveu um tratamento anti-reflexo chamado DuraVision Blue Protect, que ele filtra essa luz excessiva e prejudicial aos nossos olhos e permite somente que a parte benéfica seja transmitida aos nossos olhos, tá? Então, isso traz um relaxamento visual, ele tira essa fadiga visual e protege aí os nossos olhos. Cada vez mais comum ver crianças, né, utilizando óculos, precisando de correção,
por conta desse a quantidade excessiva mesmo de exposição aos equipamentos eletrônicos, né? Então aí as crianças iniciando uma miopia, né, até meio que precoce, né, que antigamente não tinha, né? Deixa eu falar isso, antigamente não tinha, gente. Nós aqui somos jovens, mas eu vou falar dos nossos pais. Eles não tinham TV, né? Hoje você vê até pessoas já de uma certa idade, tipo bisavó, que veio usar óculos há pouquíssimo tempo. É verdade, é verdade. É, dizem alguns estudos que alguns anos, boa parte da população, ela vai se tornar uma população míope, por conta justamente dessa exposição aí à era digital, muitas horas prolongadas em equipamentos digitais, que acabam gerando uma miopização acomodativa. E nesse assunto entra quem, né? No caso aqui, as óticas Diniz, que tem essa preocupação de levar o melhor produto para você, junto aí às lentes, né? As marcas que representam as lentes, para trazer esse conforto, esse bem-estar para o público. É isso daí, Cris. Hoje a Zeiss, ela é uma grande indústria que foca muito nas tecnologias e sempre está buscando cada vez mais tecnologias para poder ajudar o nosso consumidor final aí a estar protegendo os seus olhos. Eu agradeço, viu, a sua participação aqui no programa. Eu que agradeço, Cris. É sempre um prazer estar aqui. Olha só, a senhorita não está fazendo muitas festas, hein? Eu vi numa festa aqui uma vez, maravilhosa. E é tão legal esse diferencial da Diniz, eu sempre toco nesse assunto, porque aqui você vem, tem o cafezinho, tem o suco, tem o bate-papo, tem aquela conversa que agrega, né? Que te acolhe e faz a diferença ao te entregar um produto. Eu sempre bato nessa tecla porque vocês saem na frente com isso. Ai, festa é com a gente mesmo. Nós vamos preparar uma festa, né? Esse mês a loja do Guarujá, hoje inclusive, completa aí 2 anos, né? E nós vamos preparar uma festa. Eu tô convidada? Com certeza, convidadíssima. Carol, muito obrigada pela participação do programa, viu? Obrigada, eu que agradeço. Bom, tá registrado, tá gravado. Você viu, né, Danilo? Vai ter festa. Vamos estar lá convidados também. Vamos estar lá convidados e aproveitando eu e minha produção. Bom, para quem ficou com a gente até agora aqui no Visão em Foco, porque aqui tem vários quadros no programa, às vezes a apresentadora se pega aí se perdendo nos nomes. Mas Visão em Foco leva para você sempre o melhor. Eu agradeço de coração você estar conosco aqui até agora. Vamos mandar um beijo pro público ali, ó. Manda um beijo. Legal tudo isso, né? Tem informação sempre precisa, traz qualidade sempre para as nossas vidas. A gente vai para um bloco de comercial rapidinho e na volta, Conexão Você. Royal, você vai conhecer e desfrutar de uma massagem terapêutica fantástica. Com uma gastronomia que valoriza os ingredientes do mar e da terra. E com um atendimento personalizado. Thank you.
casamento clássico e beach wedding, debutante e corporativo. O buffet Flor de Sal traz para você e seus convidados novos sabores e combinações perfeitas para deixar o seu evento ainda mais gostoso. A elegância da cozinha europeia, misturada com a sofisticação dos sabores e aromas contemporâneos, cardápios personalizados e estrutura completa. Levamos até você a referência de um evento marcante. Buffet Flor de Sal, sabor e arte da alta gastronomia. Não te abandonei, eu avisei. Não te perdi, eu só me achei. Desculpe, eu não queria. Por muito te amei, agora sinto, enjoei. Vamos escolher um modelo novo hoje? Sai óculos antigos, entra óculos novos com R$200 de desconto. Enjoei? Toquei. Vista Diniz.